Diretamente do Centro de Televisão da Anhanguera, em São Paulo. Jornal do SBT Manhã. Centro de Televisão da Anhanguera, em São Paulo. Jornal do SBT Manhã, com o Hermano Henning. O Jornal do SBT Manhã está no ar com o Hermano Henning e Annalise Nicolau. O SBT Manhã está no ar.